chamando o planeta Terra. Ai, eu tô na Terra! Ai, eles tiveram coragem de vender a porra da casa onde a gente cresceu. Temos que dar adeus a essa casa. Não podemos dar uma festa. Uma festa? Até que é uma ideia. Você tem que convidar o vizinho gatinho. Irmãs, amanhã, às 9h10 da noite. Só no Ir.